Oi, gente, tudo bem? Eu tô aqui hoje para falar sobre esses lançamentos da Neutrogena, da linha Face Care Intensive. Este aqui é o Anti-Sinais FPS 22 e este aqui é o Anti-Sinais Reparador. Ainda tem um terceiro potinho que tem um rótulo verde, que é um creme hidratante mate, mas eu ainda não encontrei, tá? Ele ainda não está disponível nas farmácias. Só vi esses produtos à venda por enquanto nas redes Droga Raia e Drogasil. Eu comprei por R$ 34,90 cada um e eles vêm com 100 gramas. Vocês sabem que eu tenho costume de resenhar aqui no canal os produtos que eu uso, então eu faço um período de testes, uso por bastante tempo e depois trago a resenha aqui. Com esses produtos aqui vai ser diferente, porque eu comprei segunda-feira e aí abri, conheci, fui entendendo o que eles são e eu percebi que eu não sou o público-alvo desses produtos aqui. Então, por isso eu não pretendo fazer uso contínuo. Mas eu quis publicar esse vídeo logo porque eu acho que eu vou dar informações aqui que podem ser úteis para vocês escolherem o seu. Tá? Então eu vou ficar devendo só o verdinho, mas eu espero que essas informações sobre esses dois produtos já te deem assim um norte para saber se é interessante comprar um ou os dois ou até nenhum, né? Então vamos Não lá. sei Sei se vocês tiveram a mesma impressão que eu, mas para mim Neutrogena atirou na Nivea, né? Porque esses produtos aqui para mim estão aí no mercado para concorrer com aqueles potinhos da Nivea que também vem com 100 gramas e estão mais ou menos na mesma faixa de preço. O preço sugerido dos produtos da Nivea é em torno de R$ 29,90 e esses aqui vieram por R$ 34,90 também com os mesmos 100 gramas. Mas e aí, será que eles são melhores, são piores? É isso que a gente vai tentar descobrir Quero agora. começar esclarecendo que estes dois produtos aqui, eles são basicamente a mesma composição, com a única diferença do acréscimo de FPS nessa versão laranjinha aqui. O verdinho é diferenciado, ele tem uma proposta de ser um hidratante com acabamento mate e efeito primer imediato. Então, o verdinho ele tem pantenol, glicerina e arginina com acabamento mate. Já esses dois aqui, os ingredientes principais são vitamina C, um derivado, vocês vão ver, colágeno hidrolisado e niacinamida. Vamos falar um pouco mais sobre essa composição? A niacinamida é um ingrediente calmante, muito usado em produtos para pele sensível, tem um efeito antioxidante e ele fortalece a função barreira da pele. A vitamina C que está aqui neste produto é o sódio ascorbil fosfato. Lembrando que a Neutrogena, e pelo menos por enquanto, eu não vi em nenhuma fonte, nenhuma informação sobre concentração de nenhum desses ingredientes, tá? Mas vitamina C, a gente já sabe, é um ingrediente antioxidante, é muito interessante para ser usado no reforço da proteção da pele contra os danos causados pela radiação junto com o protetor solar e também pode ter uma ação clareadora na pele, de firmeza também. E o colágeno hidrolisado, quando usado em produtos de uso tópico, ou seja, em cremes para passar sobre a pele, ele vai ter uma ação hidratante. Então, assim, não tem nada a ver com o colágeno que está lá na estrutura da nossa pele e que dá firmeza à nossa pele, tá? O colágeno em creme, ele serve para hidratação da pele. Até aqui, o que eu falei tem nesses dois produtos, tá? Tanto no diurno quanto no noturno. Só que o diurno tem um FPS 22 e ele tem três filtros UV que são orgânicos. É o omosalate, que protege contra radiação UVB, octocrilene, que também é UVB, mas tem um pouquinho de UVA, e a avobenzona, que protege contra radiação UVA. Lembrando que este produto é um multifuncional, ou seja, ele não é um protetor solar, mas como ele alega ter FPS, então ele também tem que passar pelos mesmos testes de eficácia de um protetor solar para comprovar esse FPS aqui 22. A obrigação que ele não tem é de entregar um terço
de proteção UVA. Se ele fosse um protetor solar, a gente já sabe que ele teria pelo menos um FP UVA de 7,33. Como ele não é, ele é um multifuncional, então o mínimo que ele precisa entregar é um FPUVA 2. Como a Neutrogena não divulga, então a gente fica aí nessa dúvida. A minha postura pessoal é de nunca substituir o protetor solar por um multifuncional, por um hidratante com FPS. A não ser que ele realmente tenha um FPS mais alto e que ele divulgue, que ele alegue mesmo que tem um FPUVA alto de pelo menos 17 para ficar aí compatível com os protetores que eu costumo usar. A outra questão também é saber se eu vou conseguir usar o hidratante com FPS na quantidade adequada. Porque sim, eles são testados da mesma forma que um protetor solar. Então, da mesma maneira como a gente precisa usar a quantidade adequada de protetor solar para conseguir o FPS da embalagem, com um hidratante com FPS também funciona da mesma forma. E será que ele fica legal na pele se eu usar essa quantidade? Então, tem que levar todas essas coisas em consideração antes de substituir o seu protetor por um hidratante com FPS, tá? Isso até dava assunto para um outro vídeo, né? Mas o que eu quero dizer aqui, gente? A presença desses filtros nesse produto mudou totalmente o sensorial. Por quê? Este noturno aqui, já vou falando que eu fiquei, é o meu preferido desses dois, tá? Se fosse para eu escolher só um desses dois aqui, eu escolheria o noturno. Olha aqui a textura desse produto. Se você tá achando que lembra o Hydro Boost da Neutrogena, acertou. Lembra demais, a mesma textura, aquele gelzinho fresquinho, gostoso. Fica muito gostoso na pele, inclusive. Outra característica que lembra demais o Hydro Boost é o perfume. Ele tem praticamente aquela mesma fragrância. Vou passar aqui nesse lado do rosto para vocês sentirem. E sim, a gente pode colocar o dedo no creme, viu, gente? Só relembrando. Olha aqui, gente. Fresquinho, gostoso e seca na pele, assim, totalmente. Na minha pele, ele fica até com aquele toque aveludado. Eu achei o conforto dele, assim, realmente muito bom pra pele oleosa, tá? E aqui, ó, lembrando, tô falando do noturno, tá? Posso dizer que na pele, esse noturno aqui, ele é igual ou melhor pra pele oleosa do que o Hydro Boost, tá? Porque com o Hydro Boost eu não sinto esse toque seco com toque aveludado, não. Agora, esse aqui diurno com FPS 22 não tem a mesma consistência, tá? Ele é um pouco mais creminho, um pouco mais aguadinho, não é tão gel. Mas é leve, tá? Só que ele já deixa um resquício mais oleoso. Os filtros, eles são lipofílicos, né, gente? É aí... Eles gostam de um óleozinho, de um siliconinho a mais. E aí ele acaba não ficando tão leve. Aqui, na verdade, desculpa, até exagerei um pouco na quantidade. Eu, quando experimentei, eu não experimentei nessa quantidade toda, não, tá? Mas foi bom que eu mostro pra vocês que tem um leve resquício branco, né? Que não fica tão branco se você usar uma quantidade menor. Você com certeza vai usar uma quantidade menor do que essa aqui. Mas o noturno, ele não deixa resquício nenhum, ele realmente, ele seca, fica transparente. Já esse aqui é um pouquinho mais branquinho. E mesmo se você passar uma quantidade menor do que essa que eu usei, porque realmente eu exagerei aqui agora, você vai sentir um resquício de óleo mesmo, ou de um silicone um pouco mais pegajoso, que no noturno não tem. Vocês já perceberam que eu gostei mesmo foi do noturno, né, gente? Porque pega uma pessoa como eu, que não vai abrir mão do uso do protetor solar, e um produto como esse aqui, que nada impede que possa também ser usado de dia. Então, assim, sem dúvida, se fosse para eu escolher comprar um só, eu compraria o noturno, usaria de manhã e à noite, né? Para quem tem pele oleosa fica perfeito. E de manhã eu usaria junto com o protetor solar. Então, fechou. Vocês devem estar se perguntando por que, afinal de contas, já que eu gostei tanto desse produto aqui noturno, por que que eu não vou usar? Gente, pelo simples fato de que realmente eu não sou o público-alvo desse produto. É o seguinte,
Quando eu aplico no meu rosto, ele seca, né? Fica com esse toque gostoso, mas eu percebo que eu preciso de mais. Eu tenho 44 anos, eu já tô naquela fase de gostar dos produtos que ficam, que dão uma potência de hidratação um pouco maior. E assim, realmente esse acabamento tão sequinho, pra mim, atualmente, principalmente à noite, tá ficando em segundo plano. Por quê? Eu percebo que os produtos em que me dão mais firmeza, mais hidratação, eles acabam sendo um pouco mais pesados mesmo. E aí, uns produtos desses, assim, levinhos como esse, eu passo à noite e de manhã a minha pele tá assim como se eu não tivesse usado nada, não faz um efeito nem imediato. Na minha avaliação, o público mais jovem, que tem a pele oleosa, que quer um produto básico para hidratação no dia a dia, com essa ação antioxidante que é bem legal, né, de vitamina C com niacinamida, então realmente vai aproveitar melhor esse produto aqui. Para acompanhar um protetor solar durante o dia, eu acho tranquilo demais, principalmente o noturno, tá? E como eu falei, olha, não tem nenhum ingrediente nele que seja sensibilizante, que precise ser usado à noite, nada disso. Se você quiser usar esse noturno aqui durante o dia também, por causa do acabamento dele, que com certeza é bem melhor, então você pode usar, tá? Você pode usar só, comprar só ele e usar de manhã e à noite, não tem problema nenhum. Agora, se esse resquício aqui um pouco mais oleoso não te incomodar, aí você escolhe, aí fica fácil para você escolher, tá? Porque realmente a base desses produtos aqui é a mesma coisa, os ingredientes são os mesmos. A Neutrogena ainda tá lançando outras coisas e eu já vou dar um spoilerzão de um dos próximos vídeos que vem por aí. Eu comprei também este protetor em spray com FPS 30 e já vou falando que eu tô assim, encantada. Muito legal mesmo, mas eu ainda vou usar mais para fazer resenha, tá? Eu espero muito que essas pinceladas aqui que eu dei sobre esses dois produtos te ajudem a direcionar melhor a sua escolha, né? Porque realmente eu acho que com essas características aqui, vai ficar mais fácil de você identificar se faz parte do público desse produto, o público que vai aproveitar melhor esses dois produtos aqui. Quando eu tiver acesso ao outro, né, ao verdinho também, aí se vocês quiserem, me contem aqui se vocês também querem, assim, algum pitaco sobre ele, tá? Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa aqui o seu joinha, inscreva-se no canal, para ajudar o canal a crescer e eu conseguir fazer mais resenhas como essa para vocês. Um beijo e até o próximo vídeo, se Deus quiser.